Eu sou seu pai, Maria Antonieta. Você é meu pai? Mas quem disse que eu sou Maria Antonieta? Eu sou João Fernando. E eu não sou seu pai, João Fernando. Eu, na verdade, sou a sua filha bastarda. Então quer dizer que você quis dizer que era o meu pai para depois dizer que é minha filha para ficar com toda a nossa empresa? Mal sabe você que eu nem sou eu. Eu sou um cachorro.